Você me encontrou, eu te encontrei na rua, falei, fim, nossa, pá, massa, acompanha o seu conteúdo. Tô perdido, quero mudar minha realidade financeira minha família pela internet. O que, que você me indicaria? Eu perguntaria para você, Marcos, você tem algum investimento para poder fazer? Minúsculo que seja? Digamos que você tenha, por exemplo, 4 mil reais. Sim. Tem que ter. E é o seguinte, você que tá ouvindo e não tem, cria vergonha. Porque se não tem, você arruma. Você trabalha, vira. você vende, você se vira, se vira. Você vende sua bicicleta, você vende o que você quiser. Você vai trabalhar na feira, vai, vender, vai bater caixa. Você deve ser vendedor. Você levanta em 30, 60, 90 dias. Você se vira. Vender bombom na rua, cara. Você se vira. Mas se vira, levanta o leva. negócio. Ah, eu não tenho dinheiro pra começar. Uai, como assim, pô? Você não tem saúde? Se você não tem saúde, aí eu te respeito. Aí se eu... você tem aquela moeda que nós falamos a mais valiosa do mundo, o tempo. Se você tem tempo e saúde, não tem como você não ter, <laughs> se não levantar. Exato. Vai lá, tem os 4 mil. Se você não... tem os 4 mil, você se virou, se... vendeu o bombom na rua, se virou. Isso. Beleza? Eu ia te dizer, Marcos, uma das oportunidades que você tem para poder começar, apenas uma delas, tá? Não é a que eu falo a mais vantajosa e etc. Marcos, você não quer aparecer na internet, você não quer fazer tal coisa, você pode construir como nós chamamos de um produto de PLR. Explicando brevemente, seria. Você comprar um produto de uma pessoa que já pensou naquilo, foi um especialista naquele assunto, é um especialista, empacotou aquilo e falou, estou te vendendo, você pode ser o autor. Você compra aquilo por um preço muito baixo, geralmente nós compramos lá fora, e quando eu falo lá fora, Estados Unidos, você traz para o Brasil, traduz, empacota aquilo, utiliza as estratégias corretas do marketing digital e vende. Ou eu falaria, Marcos, beleza, você não quer ter o processo todo de fazer um investimento que pode custar em torno disso até o lançamento do produto, você pode se tornar um afiliado. Eu fui um afiliado no início e o mundo de afiliação para mim, ele funciona também não só como uma oportunidade de eu ganhar dinheiro, mas também como uma escola, uma porta de entrada. É uma porta de entrada, porque o que é ser afiliado é você encontrar um produtor que já tem um produto pronto. Você se afilia aquele produto e ganha comissões que vão de 10 até 80% geralmente a média é de 45%, 50%, e você ao fazer uma venda tem aquela comissão na sua conta caindo lá de forma automática. E você tem que fazer os anúncios, divulgação na internet, tráfego orgânico ou pago, como a gente fala. Eu fui afiliado no início por um período, depois optei por ser um produtor e criar um produto próprio. Então essa é uma das respostas que eu te daria. Eu, eu falo isso porque quando eu criei o meu primeiro produto de PLR, eu tive ali um resultado surpreendente de múltiplos seis dígitos com um produto que eu investi R$ reais para fazer. Esse é o seu primeiro produto? Meu primeiro produto. E você já tinha quanto tempo de experiência no mercado? Eu tinha dois anos de experiência. Dois anos de experiência. Esse foi o primeiro produto em que eu lancei sem um produtor. Tá ligado. Foi um produto como PLR. Sem depender da cara de uma pessoa? Sem depender da cara de uma pessoa. Boa.